Este vídeo é oferecido a vocês por Pond5, mídia para criadores. E aí pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vocês vão aprender a editar a intro do curta pendrive transferência de risco. Curtiu? Então, bora pra edição! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no Brainstorm Tutoriais. Eu sou o Matheus Ferreira e no vídeo de hoje nós estaremos dando continuidade à série de tutoriais relacionados ao curta pendrive transferência de risco. Você que ainda não viu esse meu curta, eu sugiro que você assista, o link está aparecendo aí na tela neste momento. Só você clicar e assistir, tem 10 minutinhos, super bacana. E eu espero que você assista, porque assistindo esse curta, você vai poder ver alguma coisa lá que te chamou a atenção e você vai poder pedir para eu fazer um tutorial relacionado a essa coisa que tenha chamado a sua atenção. Sem mais delongas, o que chamou a atenção de uma galera nesse curta foi a intro que eu utilizei, que como muitos devem saber, é um template do Raven Pro Design, que é um canal muito famoso que disponibiliza templates de introduções para Sony Vegas e tal, gratuitamente. Inclusive o link para vocês baixarem esse template está aí na descrição e vai lá para o site do Raven Pro Design. Eu tenho autorização dele para fazer esse vídeo aqui, eu já conversei com ele, tudo certinho. Ele me autorizou e pediu para que eu colocasse o link lá para o site dele. Então o link para download do projeto está lá no site do Raven Pro Design e também aí na descrição desse vídeo, beleza? Bom, assim que você baixar o template da intro que eu utilizei lá no pendrive transferência de risco, você vai ver que vai faltar uma fonte. A fonte eu também estou deixando o link para download aí na descrição, no caso lá no meu site, brainstormtutoriais.com. A fonte se chama Planet Cosmos, você vai baixar, vai abrir e instalar no seu computador. Fecha aqui o WinRAR, executa aí sua fonte, instale no seu computador, pra gente poder editar sem maiores problemas no Sony Vegas. Depois baixe aí o template da intro, extraia para uma pasta aí que você quiser no seu computador e abra aí o projeto para o Sony Vegas, ok? Olha só, quando abrir o projeto aí no seu Sony Vegas, eu acho que funciona o Sony Vegas Pro 11 também sem problema algum, você vai ver aqui que nós temos três coisas para serem editadas na nossa introdução, na verdade quatro. A gente tem esse primeiro texto aqui, que é o texto onde está escrito The Bullet, onde no caso eu coloquei o texto pendrive. A gente tem esse segundo texto na track de número 5, onde está escrito Action Essentials 2, que eu coloquei transferência de risco, se eu não estou enganado. E aqui em cima a gente tem mais dois textos. Nós temos aqui o texto Free Intro, que eu coloquei o nome do meu canal, no caso o canal Pavio Curto, e essa outra parte aqui que eu cortei na pós-produção, mas que aí fica a seu critério utilizar ou não, beleza? Vamos começar editando aqui o primeiro texto, que no caso é o texto The Bullet. Vamos clicar aqui no Media Generator, escrever aí o nosso texto. Vou colocar aqui pendrive. Opa, pendrive não, pendrive, aí. Pendrive, tá aí, esse é meu título. Aqui no subtítulo onde tá Action Essentials 2, a gente vai abrir o Media Generators desse texto também e vai colocar alguma outra coisa. Vou colocar aqui transferência de risco. Vou colocar um negrito aqui na fonte, só para chamar um pouco mais de atenção. Essa fonte que não tá perfeita, mas só para mostrar para vocês que dá para vocês mudarem aí o que vocês quiserem com relação ao texto, beleza? Pode mudar a cor, pode mudar o tamanho e tal, o que vocês quiserem. Prestem bastante atenção aqui embaixo que a gente tem uma transição da New Blue, que no caso é um pacote de plugins pro Sony Vegas que eu duvido muito que a galera aí tenha instalado no computador. Mas caso você não tenha, não tem problema, o Sony Vegas vai adicionar um pequeno fade aqui. Só não vai ter essa transição, que é esse zoom da New Blue, ok? Mas vai ter esse fade de qualquer maneira, isso não vai interferir em nada no seu projeto, beleza? Aqui em cima a gente tem mais dois textos para editar. A gente tem o texto Free Intro, que no caso eu vou colocar aqui pavio curto.
E aqui a gente tem um outro texto, que é o texto Raven Design. Vou colocar aqui, sei lá, curta metragem. Vou diminuir aqui um pouquinho o tamanho do texto. Acho que assim tá bom. Beleza. Como vocês devem lembrar, quer dizer, não sei se vocês lembram, mas... lá na intro que eu usei no meu vídeo, lá no meu curta, eu coloquei um pequeno subtítulo aqui em cima. Coloquei, acho que eu coloquei produção, se eu não tô enganado. Aí ficou produção, pavio curto. Primeiro percebam que aqui a gente tem uma animação de entrada do nosso texto, pavio curto. No caso, o texto vai entrar girando aqui e tal, vai ter todo esse efeitinho e tal, né? E pro nosso texto produção, que a gente vai colocar aqui em cima do pavio curto, pro nosso texto ter essa mesma animação, a gente vai fazer o seguinte. Vamos duplicar aqui essa track de número 4, clica o botão direito, vai até Duplicate Track. Aqui ou na track de cima ou na track de baixo, você vai selecionar essas duas mídias e vai pressionar a tecla Delete para removê-las da sua timeline. Agora a gente adiciona um novo texto, Insert Text Media. Vou colocar aqui produção. Vou mudar a minha fonte para algo, sei lá, um pouco mais padronizado, né? Deixa eu avançar aqui na minha timeline alguns keyframes. Posicionar aqui, olha só, certinho aqui a minha mídia de texto com as mídias aqui de baixo. Só aqui pra gente ver como que vai ficar o final. Vou diminuir aqui o tamanho do meu texto e vou posicioná-lo mais ou menos aqui em cima, olha só, aqui perto do P. Tá um pouquinho lento aqui, mas não tem problema. Olha só, acho que aqui tá mais ou menos legal, mas beleza, só pra mostrar pra vocês. Vou deixar aqui o meu texto produção até aqui com a mesma duração do texto pavio curto. Vou vir até Transitions, 3D Blinds, importar o Simple aqui pro final da nossa mídia produção. Deixar aqui essa transição com o mesmo tamanho dessa transição aqui de baixo. Colocar esse parâmetro divisões em 1 e vou fechar. E aí a gente tem a animação de entrada, deixa eu diminuir a qualidade aqui. A gente tem a animação de entrada pro texto produção e pro texto pavio curto iguais, e a animação de saída também, como vocês podem perceber. E aí a edição da nossa intro já está basicamente pronta. Aqui na frente a gente tem aquela parte da bala e tal, que como vocês podem lembrar lá no curto eu coloquei o nome dos meus atores aqui em volta, né? Isso eu fiz lá na parte de pós-produção, eu não adicionei aqui na minha intro porque dá um pouco de trabalho. Resolvi colocar só lá no take final mesmo, beleza? Só tem mais uma coisa que a gente precisa mudar aqui. Deixa eu voltar aqui pro preview máximo. Como vocês podem ver aqui, a gente tem o nosso projeto no tamanho 1920x1080, 29 frames por segundo, com esse izinho no final. O que esse i significa? Esse i significa que o nosso projeto está entrelaçado, ou seja, interlaced em inglês. Na web, a gente costuma utilizar vídeos progressivos e não entrelaçados. Para mudar esse parâmetro aqui, a gente vem até esse botãozinho Project Video Properties e vamos mudar aqui o Field Order para Known Progressive Scan. E a gente clica em OK e temos o nosso vídeo em 1080p, pronto para ser renderizado e colocado no YouTube ou inserido em algum outro projeto. Basta que você venha até Render As, selecione aí o seu template de renderização. Eu costumo renderizar em AVC/MVC, no caso formato MP4. Se você puder, eu recomendo que você utilize sua placa de vídeo para renderizar o seu vídeo, tá certo? Só marcar aqui, ó, Render Using GPU If Available. Se não, deixa aí automático mesmo e renderiza dessa forma, que também vai ficar perfeito, beleza? E é só clicar no Render e começar a renderização. E é isso que eu tenho pra hoje, galera. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Se esse vídeo te ajudou, eu peço que eu avalie com um gostei e adicione-o aos seus favoritos.
Para mais tutoriais, acesse o site do Brainstorm ou clique em um dos vídeos da tela e continue aí seguindo a nossa série de tutoriais relacionados ao curta pendrive transferência de risco. Forte abraço, galera. Aguardo vocês no próximo tutorial. Até lá. Tchau.